aqui. É? Tu aqui? Não tem opção. Ok. Bom dia. Good morning! Então, são umas 9 da manhã para aí. Olha quem te deu para isto aqui, então, da noite. Ok. Nós acordámos mais tarde hoje e depois ainda decidi fazer estes dois tratores. Portanto, muito tempo. E nós chegámos ontem, mas eu não filmei nada, só decidi que ia fazer vloguinho hoje. E esse ele ficar bonito. Pronto. E pronto, e agora vamos comer. Viemos ao Café Nero, que é tipo, é como se fosse a padaria portuguesa daqui, que é tipo o café que existe mais aqui. E eu pedi um honey ice latte, cow milk. Estou-me a fazer entender bem, bem. Isto é bem bom. Tipo, o melhor que eu já bebi hoje. A minha vida toda. Depois acordaste café. Agora? Sabeste disso ainda? Enfim. E tu gostaste do teu pão à raisão, como é que se chama? Que cara. Não gostei do café deles. Pronto, não gosto do café deles. É servido frio e servido queimado. Eu gostei bem. Olha, não sei como é que eu vou conseguir fazer este vídeo se sempre não tenho espaço no telemóvel. Eu não tenho espaço no telemóvel. Viemos à Primar comprar um guarda-chuva quando for chover. Saturdays back in 05. Agora viemos a uma catedral que é de St. Patrick's, ou como é que se diz. E assim, na minha opinião, não é nada do outro mundo. Mas pronto, isto é a minha opinião. Maybe it's crazy to think we're the same kid. It's just circles in my head. I've been running after something I know money couldn't help. Always starving for my. Viemos ao Selfies e estou no meu prato. Que é tipo camarões de tempura e tem cheiro bem, bem, bem bom aspecto. E este é do Ben, mostra o teu. Maybe I ain't found it yet. Honest questions with my mother. All these things you think you want, will they ever be enough? Looking for the answers where they used to be. At the center of it all for everyone to see. If I lose all the attention and I own nothing, it's just. Temos aqui este vídeo que se chama Buzz Temple Bar, mas assim, todos chamam de Temple Bar. E ele é todo rosinha, mesmo fofo. E eu acho que vou pedir um crepe de Biscoff. Biscoff, Biscoff, sei lá como é que se diz. Esqueçam, não vale nada. Enganaram-se no meu pedido. Eu pedi de Biscoff, ou como é que ele se chama. Deram-me Kinder Bueno. E é o crepe mais. Não é esponja, tipo, como é que se diz? Plastificado. É plástico. Tipo. É borracha, completamente borracha. Isto é péssimo. Não mencionando que isto custa 11€, tipo 10,95€, começando assim. Yeah. Hello. Hoje estou passando. E nós viemos a tipo uma parte do norte da Irlanda. Continuamos em Dublin. Continuamos em Dublin, aparentemente. Okay. Estamos a 10 minutos do centro. Ok, estamos a 10 minutos do centro e viemos aqui a este jardim botânico, depois tem este género de estufas. Pronto. Do nada assustou-me, estava aqui um gatinho mesmo fofo.
gostam de gatos de laranjas. Oh, meus chuchuzinhos. Ai, coisa mágica. Ai, que bonita. Zira. Bom dia, ontem não disse mais nada e agora ando aqui com uma luva com o dedo que é por causa do telemóvel. Vamos agora sair e é isso. Vamos experimentar, isto é mesmo feito aqui. Estava um donut igual aos outros dois. Igual. Este donut custou literalmente quase 4€. Ainda não é bom? Tá bom. Mas não é nada do outro mundo. Ok, chegamos aqui. Portanto, agora já posso dizer que é bom. Estamos a passear à toa só porque vamos apanhar o avião às 7 e tal. Então estamos só. Dublin às 4. Pronto, então estamos só a passear à toa. Depois vamos.